Fala galera, segundo vídeo do canal começando nesse instante. E antes de entrar no assunto que eu preparei para hoje, queria agradecer a todo mundo que assistiu o primeiro vídeo, que compartilhou com os amigos, mostrou o vídeo para outras pessoas. É assim que o canal vai acabar crescendo e chegando aos olhos e ouvidos de mais fãs de NBA. O assunto que eu preparei para hoje é: qual Kobe Bryant é o melhor? É o Kobe Bryant com a camisa número 8, que jogou entre 96 e 2006, ou é o Kobe Bryant com a camisa número 24? que jogou entre 2006 e 2016. Antes de começar essa discussão, eu queria mostrar que eu estou usando uma camisa do Lakers do grande Nick Van Exel, que jogou no, nos Lakers no início dos anos 90, numa fase de não muitas vitórias do time, aquele time que tinha o Vlad e Divac entre outros e que não trouxe tantas alegrias assim para os fãs do Lakers, assim como times de outras épocas. Entrando no assunto. Por que eu tive essa ideia de comparar os dois cobre Bryants? Esses tempos eu estava andando pela internet. E eu vi um artigo no qual estava sendo questionado qual camiseta dos Lakers deveria ser aposentada em homenagem ao Kobe Bryant. A camiseta número 8 ou a camiseta número 24? E aí várias pessoas estavam comentando. Eu acho que tem que ser o número 8, porque foi o primeiro Kobe Bryant que surgiu e foi aí que ele fez o nome dele. E tinham outras pessoas dizendo, não, tem que ser o número 24 que foi o Kobe Bryant, que não dependia do Shaquille O'Neal e levou o time nas costas. Enfim, essa análise subjetiva é muito difícil de ser feita, então eu vou tentar ser mais objetivo nesse Post, eu vou tentar levar em consideração os números dele, as estatísticas do Kobe nesses primeiros 10 e nos últimos 10 anos. E eu sei que quem acompanhava mais NBA no final da década de 90 e no início dos anos 2000 vai ter certeza que o melhor Kobe Bryant era o número 8. E quem acompanhou a NBA, quem é mais novo, acompanhou nos últimos 10 anos, vai ter certeza que o melhor Kobe Bryant é o Kobe Bryant número 24 mais recente. Mas eu, que sou um cara que acompanha a NBA há pelo menos uns, uns 20 e poucos anos, pelo menos eu, eu não tenho esse vício na minha resposta. Eu vi todos os Kobe Bryants jogarem durante essas 20 temporadas, então eu acho que eu consigo dar uma opinião não tão viciada quanto outras pessoas dariam. Mas enfim, vou fazer essa análise numérica bem objetiva das estatísticas do Kobe nesses dois diferentes períodos de tempo. Para fazer essa análise, eu vou levar em consideração três critérios. O primeiro é as estatísticas básicas dele, pontos, rebotes, assistências. O segundo critério que eu vou utilizar são as conquistas dele, as conquistas individuais do Kobe Bryant. E o terceiro critério que eu vou utilizar são as vitórias do Kobe. Como um time, como um grupo. Bom, vamos para o primeiro critério nessa avaliação. Vamos comparar os pontos, rebotes, assistências, enfim, estatísticas básicas do Kobe Bryant ao longo desses 10 primeiros e 10 últimos anos. Nos primeiros 10 anos, entre 96 e 2006, Kobe Bryant fez 16.866 pontos em 707 jogos, o que dá uma média de 23,9 pontos por partida. Já entre 2006 e em 2016, o Kobe Bryant fez 16.777 pontos em 639 partidas, o que dá uma média de 26,2 pontos por partida. A média da camiseta número 24 é um pouquinho maior. Mas vocês vão ver que essa diferença, mesmo sendo um pouquinho maior, é a maior diferença que a gente vai conseguir encontrar dentro desses dois períodos de tempo. Vamos para os rebotes. Nos primeiros 10 anos, com a camisa número 8, ele conseguiu 3.634 rebotes, o que dá uma média de 5. 1,14 rebotes por partida. Na segunda metade da carreira, ele conseguiu 3.413 rebotes, o que dá uma média de 5,34 rebotes, ou seja, médias praticamente iguais ao longo da carreira inteira. Assistências. Na primeira metade, 3.148 assistências, dando uma média de 4,45. Na segunda metade, 3.158 assistências, com uma média de 4,94. Novamente, médias muito parecidas. Agora, a porcentagem de arremessos. Na primeira metade, 5.868 de 13.003, com uma porcentagem de 45,1%. Na segunda metade, 5.851 de 13.197. Porcentagem de 44,3 mais uma vez, estatísticas muito parecidas. Qual a conclusão que se chega nesse primeiro critério? Os dois coubes, o número 8 e o número 24, eles foram muito parecidos. As estatísticas do primeiro coube, elas puxam um pouco para baixo no primeiro ano dele, nos primeiros dois anos dele, quando ele ainda estava começando na liga, começando muitos jogos do banco de reservas. Mas as estatísticas do segundo coube também são puxadas para baixo, por causa do coube do finalzinho da carreira, nos últimos dois ou três anos dele. Ele jogou menos minutos, a conclusão que eu chego é... O Kobe número 8 e o Kobe número 24, estatisticamente, foram jogadores similares jogadores praticamente idênticos. Segundo critério, conquistas individuais do Kobe Bryant. Na primeira metade, ele disputou 8 All-Star Games de 9 possíveis, porque no ano de 99 não teve All-Star Game, porque a NBA estava em greve. Na segunda metade, o Kobe 24 disputou os 10 All-Stars, ou pelo menos ele foi convocado para os 10 All-Star Games que ele poderia disputar. E desses 10, ele jogou 7. Outros 3 ele ficou de fora. Eu considero que há um equilíbrio. Agora vamos para a seleção dos melhores da NBA que eles fazem no final da temporada. O Kobe número 8, ele ficou quatro vezes no primeiro time, duas vezes no segundo time e duas vezes no terceiro time, totalizando oito escolhas para o time da NBA. O segundo Kobe ele só foi escolhido sete vezes, mas as sete vezes ele estava no primeiro time. Os últimos três anos dele na NBA, ele não estava em nenhum dos três times. Mais uma vez, eu considero um equilíbrio entre os dois Koubs. Mais uma. Tanto o Kobe 8 Quanto o Kobe 24, cada um foi escolhido seis vezes para o time de defesa da NBA. Mais uma vez, eles estão empatados. Ambos os cobes também, cada um ganhou uma vez o título de melhor pontuador da NBA. O primeiro Kobe na temporada 2005-2006 com mais de 35 pontos por partida, que foi o recorde da carreira dele. E o segundo Kobe o 24 logo em seguida em 2006-2007, ele também foi o maior pontuador da NBA. Mais uma vez, empate. O que talvez diferencie individualmente os dois Cobres Seja o número de MVPs e o número de MVPs das finais. O primeiro Kobe, número 8, não ganhou nenhum MVP, embora talvez. Ele até merecesse, principalmente aquele MVP que o Steve Nash ganhou, que as pessoas questionaram muito se não deveria ter ido pro Kobe, mas enfim, ele não ganhou nenhum MVP. O segundo Kobe, número 24, sim, ele ganhou um MVP da temporada 2007/2008, e essa é uma primeira pequena vantagem que eu vejo pro Kobe 24 em cima do Kobe 8. Uma vantagem que eu já acho um pouquinho maior é que o Kobe 24, ele tem dois MVPs das finais, 2009 e 2010, enquanto o primeiro Kobe, embora ele tenha ganhado um título mais que o segundo, ele não ganhou nenhuma MVP das finais, muito porque o Kobe, nessa época, ele era mais ou menos um coadjuvante do Shaquille O'Neal e esses MVPs ficaram com o cheque naquela oportunidade. Para finalizar então essa análise estatística individual do Kobe Bryant, a gente chega no famoso jogo de 81 pontos que ele fez contra o Toronto Raptors em janeiro de 2006. Essa seria sim uma vantagem, um ponto em consideração para o Kobe número 8. Mas eu acho que chega muito próximo os 60 pontos que ele fez na partida de despedida dele, já com o número 24 na temporada passada. Embora não sejam 81 pontos, né, que os 81 pontos são a segunda maior marca da história da NBA, esses 60 pontos ele já com uma idade bem avançada não deixa de ser algo muito marcante e significativo também. Por fim, eu chego no terceiro critério da minha análise, que são as conquistas coletivas do Kobe Bryant. O Kobe número 8, ele tem três títulos, 2000, 2001 e 2002, mas sempre ao lado do Shaquille O'Neal. Já o segundo Kobe, ele tem apenas dois títulos, em 2009 e em 2010, mas como protagonista do time, não tinha mais o Shaquille O'Neal de pivô, tinha o Paul Gasol como principal companheiro dele. Por fim, as aparições nos playoffs. O primeiro Kobe, ele chegou em 9 playoffs, ele ficou fora apenas em 2004, 2005, que foi o ano seguinte à saída do Shaquille O'Neal do time. Enquanto o segundo Kobe, dos 10 anos, ele chegou em apenas 6 playoffs, ou seja, uma pequena vantagem para o Kobe número 8. E qual a conclusão que a gente chega com isso tudo? Olha, a minha conclusão é que o Kobe número 8, que jogou durante 10 anos, e o Kobe número 24, que jogou também durante 10 anos, eles são Estatisticamente, praticamente o mesmo jogador, tanto nas estatísticas de jogo quanto nas conquistas individuais, quanto nas conquistas coletivas, eles têm carreiras absurdamente parecidas. Eu acho que se a gente dividir a carreira de qualquer jogador da NBA em duas partes e fizer essa mesma análise, com certeza as diferenças vão ser gritantes. Mas o Kobe Bryant, que foi um jogador que conseguiu manter a qualidade ao longo da carreira inteira, ele fez duas metades praticamente idênticas. Voltando à premissa desse vídeo, que era escolher qual camiseta do Kobe Bryant deve ser aposentada pelos Lakers. Bom, eu diria que as duas. Seria a primeira vez na história da NBA, não deve ter nenhuma regra quanto a isso. Mas, se for para escolher uma só, olha, tá aí uma decisão difícil. E para vocês, qual que é o melhor Kobe Bryant? Deem a opinião de vocês aqui embaixo nos comentários, assinem o canal. E me acompanhe aí que eu pretendo lançar muito mais vídeos abordando temas gerais de NBA. Eu tenho certeza que vocês vão gostar. Valeu e até o próximo.